Alles durch. Aqui fica a minha ginga que está ali daquele lado da ponte. Antes que não roubem. É pá, ela tem torniquetes, mas pronto. Eu é que não os puxo. Mas tem. Vou lá buscá-la. Viram, isto é muito fixe. Sobreirinho.
Eu nem sei o que é isto aqui dentro. Pontos. What the? Já precisaram o que de novo e tudo. Crepiste na cair. É que andou em obras, andaram aqui a fazer obras. E já que andaram. Aqui fios, até no telhado, nas paredes. Andaram já por aqui por fichas. Será que é uma porta nova? Epá, isto aqui é grande. Isto ainda era grande. Ai, xixi. Parece muito fixe. What the heck? Uou!
a porcaria caiu toda para o chão. Ou isto é assim? Isto não era assim, aposto que não. Porra! Até era. Se calhar até era. Aqui a aguinha, para me dar aqui os pezitos, se eu quiser. Eu tenho que puxar a bicla. Acho que até era assim, sei lá. Vim aqui, não tenho que fazer. Parece que tem que ser até ali. Ainda era grande. É uma espécie de agrual. Mas mais abaixo. É mais abaixo do agrual. Bom, vou buscar a bicla, já venho. Este é pena estar assim, pessoal, é pena. Com placas vende-se aqui uma. Aqui outra. Tenham gostado do vídeo. Até o outro.